Tá começando mais um Antenados na Geral aqui na tela da Boas Novas, sempre glorificando muito a Deus pela sua presença, pelo quem Deus é, né? Nós glorificamos a Deus não pelo que Ele faz, mas mais pelo que Ele é. E Ele é santo, amoroso, perdoador. Estamos aqui nesse programa já para exaltar a presença de Deus. Lembrando, e quero aqui já fazer uma convocação a você, essa camisa que eu estou usando aqui, eu recebi de presente de um grupo chamado Metanoia. Interessante que a causa é nobre. É mais do que um produto, é um conceito. Na compra de uma camisa como essa, que é o Salmo 91, você vai estar ajudando uma criança carente dentro de uma comunidade. É interessante que o valor vai ser revertido para essas crianças, para uma creche. Pessoas que não podem pagar sua mensalidade, o grupo Metanoia se levantou para vender essa camisa e cada camisa comprada, você permite que uma criança possa estudar mais um mês. Então, convido a você a buscar lá no site Metanoia, ou então me procura no inbox, que ele é meu amigo, eu posso te indicar para você comprar e ajudar. Tem versículos bíblicos, é uma bênção. Seja um canal de bênção na vida de uma criança. Muito bem, hoje no Antenados na Geral, vamos falar de um assunto muito pertinente: pecado e graça. Para participar do programa de hoje, eu convido ele, que é pastor auxiliar da Igreja Batista Monte Tabor, é bacharel em teologia e fundador e coordenador do Ministério Jovem do Monte e da Conferência Jovem nas Alturas, Rafael Rocha. Bem-vindo à Antenados na Geral. Muito bom, Pablo, estar aqui com você mais uma vez. Espero que a graça de Deus invada a sua casa e alcance a sua vida hoje. Para participar, também ele, que é professor, blogueiro e executivo do portal Orville, teólogo e graduando em filosofia, Jansen Leiros. Um abraço para todos os nossos telespectadores, para você também, Pablo. É um prazer estar aqui de novo com os Rafael da vida. E de novo aqui com o nosso Nilson, muito bacana tê-los aqui. Acho que esse tema tem tudo a ver com o que a gente vive hoje. Pecado e graça andam muito juntos e às vezes se invertendo em termos de prioridade no conceito teológico do mundo moderno, do mundo contemporâneo. A gente vai falar disso hoje, eu tenho certeza que a gente vai poder contribuir muito para a sua vida. Muito bem, também convido ele, que é pastor da Missão Evangélica do Brasil no bairro de Vilar Carioca, Rafael Brito. Sempre é um prazer muito grande poder estar presente nesta casa, que é uma casa que está sempre promovendo o evangelho, divulgando o evangelho, e este tema é um tema extremamente relevante, pecado e graça, e como disse aqui o pastor Jansen, é um tema que está presente na vida do ser humano, está presente constantemente na vida do ser humano. Estou aqui aladeado de amigos, teólogos, e certamente vai ser um momento de grande contribuição. Muito bem, para participar também ele, que é professor de Teologia e História, membro da Igreja Presbiteriana de Marechal Hermes, Nilson Santos. Bem-vindo a Antenados na Geral. Graças a Deus, é sempre muito bom estar aqui de volta, na companhia desses ilustres aqui novamente, e poder deixar minha contribuição nesse debate aí, né, milenar, sobre pecado, sobre graça. Espero que a graça supere o pecado aí na vida de vocês que estão assistindo. Milenar, ele olhou para mim e falou milenário. Não sei se tem alguma coisa a ver. Não sei se a barba branca tem algum sentido para ele, mas ele falou milenar e olhou para minha cara. O importante é que onde abundou o pecado, superabundou a graça. Então, independente dos milenários. Vamos lá, o pecado original e a condição pecaminosa da humanidade e a graça de Deus que se manifesta em nossas vidas pecadoras sempre foi questionado e discutido. Temos duas vertentes que opinam e debatem sobre isso. Por um lado, temos pelagianismo, acreditando em uma salvação conquistada por nós, sem a necessidade da graça. E por outro lado, um conceito agostiniano de que somos pecadores e a salvação é alcançada pela graça. Hoje vamos falar sobre pecado e graça. Onde surgiu, pastores, essa discussão entre pecado e graça? Quem foram os autores dessa teologia? Como é que a gente pode falar sobre ela? Será que existe uma guerra entre teólogos? Será que a gente pode colocar aqui Pelágio e Calvino? Como é que a gente pode dividir a concepção e o conceito de pecado e graça? Jansen. Quer falar comigo? Porque o historiador é ele. Tá, porque eu sou milenar, né? Tá bom. Na verdade, essa é uma circunstância que já vem muito antes mesmo dos teólogos, né?
Porque se você prestar atenção na carta de Paulo aos Romanos, ele enfatiza muito o fato de que todos pecaram. Essa necessidade que ele tinha de colocar todo mundo sobre a mesma égide, sobre a mesma consequência do pecado, todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, carentes estão da glória de Deus. Quando ele faz isso, ele mostra para todo mundo que é necessário que todos estejamos no mesmo patamar. Portanto, não há quem possa se dizer livre do pecado, porque todos pecaram. Essa preocupação dele é tão grande que mais lá atrás ele vai dizer que eu sou um dos principais pecadores do mundo. Se todo mundo, eu sou o principal pecador. E mais à frente, então, ele diz, onde abundou o pecado, superabundou a graça. Ele precisa sempre realçar que todo mundo pecou para dizer que a graça acontecerá incomitantemente, independentemente do tamanho do pecado, da contumácia do pecado que for mostrado. Então, a discussão sobre a graça e o pecado, ela é muito anterior porque tem a ver com a sobriedade do pecador que percebe que depende de Deus, né? E contra a ideia soberba daquele que acha que não precisa de Deus porque ele mesmo consegue alcançar a sua própria salvação, uma vez que ele vive a vida direitinho. A gente ouve isso no dia a dia do nosso bate-papo, né? Então, nós não precisamos me pedir perdão, não, porque eu sou um cara bom, eu cumpro todas as coisas direitinho, sigo os 10 mandamentos. Moralismo. Eu faço direitinho, a pessoa tem todo aquele conceito, então ele diz que ele não depende de Deus para absolutamente nada. Agora é contigo, historiador. Nilson, vai lá, nosso historiador. Perfeito, perfeito. A questão na história é muito interessante, né? Porque, assim, entre os chamados pais da igreja, os primeiros teólogos, não se houve, assim, inicialmente, uma discussão, um debate sobre questões soteriológicas, sobre salvação. Porque o ponto central dos debates, né, foram a questão da Trindade e também das duas naturezas de Cristo, né, que foi, né, a tema do Concílio de Nicéia, foi tema do Concílio de Calcedônia. Né, Calcedônia, de Éfeso, de Constantinopla, enfim. Mas agora a questão, né, da graça, ela acontece, na verdade, com o Pelágio, que era um monge britânico, que, por conta talvez da frouxidão de alguns cristãos do seu tempo, né, século IV, V, ele começou a questionar, talvez pessoas afirmavam, né, que pecavam por causa da fraqueza da carne, e ele começava a entender que, na cabeça dele, que se Deus colocou os mandamentos, se ele estabeleceu um padrão, é porque era possível o indivíduo cumprir. Então, na visão de Pelágio, a graça ela era dispensável, porque Deus, quando criou o homem, já criou o homem santo, né, sem pecado, e com, né, essa condição de exercer e de manter essa vida santa sem uma intervenção dessa graça para o auxiliar. Então, Pelágio tinha alguns pontos, né? Esse livro aqui, não sei se a câmera está pegando, o Sola Gratia, né? Ele vai trabalhar aqui essa questão dos pontos, né, de Pelágio, ele vai trabalhar sobre o debate do livre-arbítrio ao longo da história da igreja. Queria só mostrar aqui uns pontos, claro, de Pelágio, que ele vai dizer o seguinte, olha, para Pelágio, a natureza humana ela é inalteravelmente boa. Ou seja, o homem ele é bom essencialmente e ela não é afetada pelo pecado, né? O mal é um ato que nós podemos evitar. Pelágio ele entendia que o mal não era a essência, não era algo que estava no homem em si, era uma ação do homem. Então, quando o homem pecava, ele tinha apenas o acidente, ou seja, o acidente não no sentido que nós temos hoje, mas na linguagem filosófica aristotélica, apenas a aparência, ela era afetada, mas a essência do homem ela era inalterável. Ou seja, Adão pecou, isso não afetou a essência de Adão e também não afetou a sua posteridade, né, segundo Pelágio. Né, ele diz também que pode haver homem sem pecado, o ser humano ele pode viver sem conseguir pecar. Ele diz que Adão pecou por livre vontade, tranquilo, né? A descendência de Adão não herdou dele a morte natural. Para Pelágio, o ser humano ele foi criado por Deus e ele, pecando ou não pecando, ele morreria. Naturalmente, ele morreria. Agora, ele entendia que houve uma morte espiritual, não no sentido que nós entendemos hoje. Para ele, a morte espiritual é só no quê? O ser humano ele é condenado pelas suas ações. Então, quando vai se falar assim de graça, Pelágio ele via a graça não como algo que transforma o coração,
mas como algo que está fora. Por exemplo, Jesus, ele é um padrão para nós moral de como viver, né? As leis, elas servem como graça no sentido de que nos mostra o caminho, nos instrui. Mas Pelágio, ele entendia que não havia necessidade de uma ação no coração transformando. E todo o conceito de graça de Pelágio era meritório. Para ele, as ações bondosas, a graça, ela na verdade só fortalece aquilo que o homem é capaz já de fazer. Então, contra essa visão de Pelágio, Calvino, já jogando para o saco, Agostinho, ele se contrapôs, e há uma situação bem interessante, que Agostinho tinha uma oração dizendo assim: Senhor, conceda-me o que tu ordenas, né? Ordenas o que tu desejas, né? E aí, para a segunda parte, tudo bem. O problema para Pelágio era: conceda-me aquilo que tu ordenas. Ou seja, Pelágio achava que Deus não te mandaria falar assim: olha, Deus não fala assim, ó, seja santo, não mate, não roube, não faça nada de errado, se você não fosse possível de fazer isso. E Agostinho vai dizer o seguinte: não, o homem foi criado sem pecado, sim, mas com possibilidade de pecar. Depois que ele pecou, o pecado afetou a natureza humana, de tal forma que a sua vontade ficou inclinada para o mal. Então, para Agostinho, o homem ficou incapaz de deixar de pecar. E quando o homem for regenerado, glorificado, lá na glória, ele não vai ser mais capaz de pecar. Agostinho entendia que o pecado afetava o ser do homem e que qualquer ação bondosa do homem é ação, primeiramente, da graça de Deus sobre a vida dele. Muito boa a explicação aí, um resumão. Olha aí o grande livro. Depois você vai poder pegar esse programa no YouTube. É importante esse tema, pecado e graça. A gente precisa. Rafael, coloca aí também sua colaboração, baseado no que o Nilson e que o Jansen têm falado a respeito de pecado e graça. Sim, a controvérsia pelagiana, ela vai gerar em torno de tudo que o nosso amado reverendo Nilson comentou, vai gerar em torno da compreensão do livre-arbítrio, da compreensão do que é o pecado, da compreensão do que é a graça e da compreensão do que é a motivação da justificação. Então, como o Nilson colocou aqui, para Pelágio o homem era inteiramente livre e ele não era afetado pelo pecado de Adão. O que vai de encontro não simplesmente ao conceito agostiniano, mas vai de encontro diretamente ao que as Escrituras apresentam. Por quê? Romanos capítulo 3, verso 23, vai dizer que todos pecaram. Pecaram em quem? É a pergunta implícita. Pecaram em Adão. E destituídos foram ou estão da glória de Deus, na versão revista corrigida, na atualizada, complementando, carecem da glória de Deus. Quando nós olhamos para o texto de Romanos capítulo 5, versículo 12, lá está escrito que por um homem entrou o pecado no mundo, pelo pecado a morte passou a todos os homens, por isso que todos pecaram. Isso é muito claro nas Escrituras Sagradas, de tal maneira que a queda de Adão, usando aqui o R6 Pro, a queda de Adão significou a minha própria queda, eu tenho participação naquela queda. Então, para Pelágio, não. Pelágio diz que cada um tem o seu próprio pecado, cada um é o seu próprio Adão, e cada um é responsável pelos seus próprios atos, de tal forma que, para Deus, o ser humano, ele é capaz, sim, de cumprir inteiramente as exigências das ordens de Deus, e a oração de Agostinho chocava ele tremendamente, porque fazer com que o ser humano cumpra aquilo que Deus ordena, parece que é Deus que está cumprindo por meio do ser humano. E ele entrava, isso gerava um choque nele terrivelmente, porque para ele isso era inconcebível. Ao passo que Agostinho, ele vai enxergar o ser humano como um ser integralmente em Adão, um ser presente em Adão, e na queda de Adão o ser humano também caiu. E ele não vai tirar a palavra livre-arbítrio. Agostinho arranca o livre-arbítrio da linguagem cristã, embora não seja bíblica a palavra livre-arbítrio e foi incorporada no seio da Igreja Ocidental por Tertuliano no século II, Agostinho mantém a palavra livre-arbítrio, sendo que Agostinho vai enxergar que a nossa vontade foi cativa, a nossa vontade foi escrava, de tal maneira que a minha escolha vai sempre pender para o lado do pecado. Ele vai usar a analogia da balança, com dois pratos, um pesando bem e outro pesando mal. Se o bem e o mal estão equilibrados, tranquilo, você tem como apresentar um conceito. Mas quando você olha para a balança do mal pesa muito mais. E ele vai falar que no caso, o prato do mal pesa muito mais. E a balança continua funcionando, só que ela se inclina para o lado que pesa mais. E assim, no ser humano, o pecado sempre vai pesar mais
tô dizendo ser humano não regenerado. O ser humano sempre vai se inclinar para o pecado, ele sempre vai olhar para o pecado. Ele vai ter diante de si a vontade de Deus, mas vai ter diante de si a sua vontade corrompida. Ele vai se inclinar para a sua vontade corrompida. E essa era a crise de Pelágio. Pelágio não olhava o ser humano como um ser humano afetado essencialmente pelo pecado. O ser humano, ele era essencialmente bom, o pecado afetava apenas externamente o ser humano, a sua consequência era externa e não tinha implicações na interioridade nem na ele sua vida. Ele acreditava, Pablo, só pegando esse gancho, o Pelágio acreditava que todo ser humano que nasce, nasce na mesma condição de Adão. Exatamente, cada um era o seu próprio Adão. Nasce criança e Adão foi criado já adulto, mas para ele todo mundo nasce na mesma condição do Éden. Quero ver o Rafael também. Vamos para um break, um rápido intervalo? Vá lá, pega só um suco, um biscoito, um cafezinho, volta para cá, porque tem muita aula para você. Três blocos pela frente aí para te abençoar e te ensinar. O Antenados vai e volta já, já. Estamos de volta aqui para o segundo bloco do Antenados na Geral, glorificando a Deus pela sua presença e audiência, lembrando que você sempre é o patrimônio da Boas Novas. Agradeço muito porque recebemos a gratidão pelo inbox do nosso Facebook, pelo WhatsApp da Boas Novas. Eu encontro na rua pessoas que me dão um abraço dizendo que são abençoadas, então um beijo grande para você. Eu vou escrever aqui os nomes das pessoas que me pedem, e você pode botar seu nome, sua cidade, seu bairro, sua igreja, que eu quero agradecer publicamente, porque você merece a nossa gratidão. Lembrando que você pode participar do programa também, o telefone vai passar aí de baixo, você manda para mim textos, perguntas, vídeos no WhatsApp, o que for, você pode perguntar o que você quiser. Lembrando que também temos um canal no YouTube para você rever esse programa e abençoar você e a sua família. Compartilha, dá um joinha, comenta lá pra gente, visita a página no Facebook, se torne um semeador, a agência e a conta vai passar aqui embaixo. Aproveite para fazer parte dessa grande obra que Deus está realizando. Use, deixa Deus te usar, tenha um coração generoso para que vidas sejam abençoadas através de você. Eu cortei aqui no primeiro bloco, ficou faltando o Rafael falar, contribuir também sobre a reforma. Diga aí, Rafael. Pecado e graça. Pecado e graça. Reforma. Reforma foi outro programa. Mas também foi pertinente, né? Rafael também participou. Significativamente. E sobre o pecado e graça, o que você tem a dizer em relação a tudo isso que já foi dito? Eu vejo, assim, eu sempre procuro ser muito bíblico, né? Junto com os meus amigos que estão aqui, porque eles são muito bíblicos e históricos. Eu procuro ser mais bíblico, porque a história eu deixo para eles, né? Eu quando penso em pecado, eu sempre me utilizo da conversa entre Deus e os filhos de Adão, né? Quando Deus vai falar com Caim, aquele discurso é um dos principais discursos entre discurso para falar sobre pecado. O pecado, ele está dentro de você. Cuidado com ele. Cuida dele. Resolve esse problema. Não, resolve um problema não. Esse hoje é o pior discurso para falar sobre pecado. Utilizar o pecado como um probleminha. Não, a pessoa não está com pecado não. Ela não está em pecado, ela não cometeu um pecado. Ela tem um problema. Não, ela não tem um problema, ela é pecadora. Não, ela tem um problema com mentira. Não, ela não tem um problema com mentira não. Ela é mentirosa. Não, ela teve um problema, né? Que ela caiu. Não, que ela caiu em adultério. Não, ela não tem um problema que ela caiu. Ela é adúltera. Se você cometeu adultério, você não tem um problema. Você é adúltero. É isso. A gente tem que dizer que o pecado, ele é pecado. E não, ele é um problema. O filho de Adão foi confrontado. Quando o dilúvio acabou com a humanidade, Deus disse que nunca mais faria aquilo ali, porque não iria adiantar. O povo é o mesmo. O pecado é o mesmo. O que assola o homem, a essência era a mesma, não iria adiantar. O dilúvio vi 50 vezes, que a humanidade por 51 vezes se manteria
é corrupta e corrompida, estragada pelo pecado. Só um segundo Adão resolveria o problema e graças ao meu bendito bom Pai, seja. Ele veio. E aquela ideia de que eu não sou pecador porque peco, eu peco porque sou pecador. Será que Pelágio, ele, a gente está falando aqui que Pelágio, ele considerava que todo mundo era um, baseado no que o Nilson está falando, era um Adão. Então, não nasceu em pecado. Agora tem uma ideia também no Salmos, que Davi diz que em pecado me concebeu a minha mãe. Salmo 51, será verso que 5. Davi estava dizendo que ele nasceu a partir de um adultério? Ou será que Davi está dizendo que em pecado me concebeu a minha mãe, já trazendo o pecado original ali para aquele texto, como Romanos, Paulo fala ali, que todos os pecados instituídos estão da glória de Deus? Porque parece que há muita influência pelagiana. Nos dias de hoje, algumas igrejas. Armínio foi muito influenciado e outros mais. Queria que vocês comentassem um pouquinho sobre isso. Rafael, e aí? Será que eu sou pecador porque peco? Ou peco porque sou pecador? Não, não, né? Adão, se nós olharmos para... Pecado do Tostines. Se olharmos para Adão... Pecado do Tostines. Mas essa fala, eu peco porque sou pecador... É uma realidade nossa do ser humano pós-queda. Adão, ele foi pecador porque pecou. Mas todos posterior a Adão pecam porque são pecador. Ou seja, o pecado faz parte da realidade do ser humano. Está dentro da sua estrutura, está dentro da sua substância, da sua própria essência. De tal forma que o ser humano se inclina para o pecado. A vontade dele está cativa. O salmista vai dizer, você citou o Salmo 51, verso 5 aí, eis que em pecado fui formado e em iniquidade me concebeu a sua mãe, a minha mãe. Ah, se alguma pessoa dizer, ah não, mas isso aí Davi está tratando do adultério do seu pai. A gente pega outro texto dele, a gente pega outro texto dele. Se a pessoa quer pular para essa ideia herética, a gente pega outro texto. Davi vai dizer no Salmo 53 que desviam-se os ímpios desde a madre e desde o ventre vai se inclinando a fazer o mal. O Salmo de número 14 vai dizer que do céu olha o Senhor para os filhos da terra para ver se há quem entenda, se há quem faça o bem, se há quem busca Deus. Diz o texto: todos se extraviaram, a um se fizeram inútil, não há quem faça o bem, não há um sequer. Paulo pega esse conceito e reinterpreta, aplica ele de forma teológica em Romanos capítulo 3, a partir do versículo 9. Paulo vai deixando muito claro ali, ele começa batendo no pecado, a partir do capítulo 1, versículo de número 18, até o capítulo de número 3, ao versículo 23, Paulo está mostrando que toda a raça humana, quer judeus, quer gentios, todos estão debaixo da ira de Deus por causa do pecado. O pecado faz parte da realidade de todos os povos. Não há um único ser humano que não tenha sido afetado pelo pecado. A prova disso é a própria morte. Não há um ser humano que tenha vivido e tenha permanecido vivo. Se criança não tivesse pecado, criança não morreria. Exatamente. O pecado é universal. Há uma universalidade. Isso é forte que ele está falando. E quando o Rafael, Rafael puxa isso, na verdade, o capítulo 1 ao 3, de certa forma, talvez até profética, Paulo esteja respondendo a ambos, tanto a Pelágio quanto a Armínio, a Agostinho. Porque ele bota tanto o vaidoso do judeu que achava que não tinha pecado, porque ele cumpriria todo o mandamento, a lei, e aquele outro ímpio que não tinha conhecimento também estaria ali, porque ele também entendia o grego que ele tinha uma essência pecaminosa do mal na sua carne, era normal esse pensamento no grego. Então, de certa forma, Paulo responde aos dois, porque ele insere todos os dois numa única situação, todos pecaram. Independente de cometer depois ou antes com essência ou a posteriori, ambos cometem pecado, ambos estão destituídos da graça de Deus. Agora, só para poder fazer uma puxada aqui interessante, é a seguinte forma. Quando o Rafael puxou aquele texto em que ele diz que em pecado me concebeu minha mãe, está se remetendo àquele pecado que foi inaugurado no mundo lá atrás. Exatamente. Foi inaugurado no mundo lá atrás. Então, a minha mãe, a mãe de Davi, a mãe do salmista, a tua mãe, todas as nossas mães nos conceberam em pecado, porque o pecado foi inaugurado no mundo lá atrás. Então, todos nós nascemos com essa inclinação para o pecado. E que pecado é este que nós nascemos inclinados? É o pecado de nos fazermos Deus no lugar dele. E o salário do pecado é a morte. É a morte.
Esse é um ponto da universalidade do pecado. O pecado, ele é universal. Ele faz parte do contexto de todo ser humano. Todo ser humano. Uma mulher que acabou de conceber no seu ventre uma criancinha. Alguns meses atrás, nós perdemos um bebê. Minha esposa, inclusive, está grávida novamente. Quero mandar um beijinho para a Lívia. Deus abençoe. Mas nós perdemos um bebê. Se uma criança nasce sem pecado, uma vez eu preguei na igreja, falei que as criancinhas, elas nascem em pecado, e as pessoas ficaram meio que com o olho assim. Eu falei, rapaz, se você não educar o seu filho vai ser um filhote de cobrinha, ele não é um anjo. Pequena serpente, uma pequena serpente, uma serpentinha, ele é uma cobrinha. Se você não educa ela, não ensina ela na justiça, ela vai continuar apresentando o veneno de serpente. A conclusão que o salmista diz, e só para a gente observar aqui, olha o que Paulo diz, que se conclui, Romanos 3, a partir do versículo 9, temos nós qualquer vantagem, judeus? Não, de forma nenhuma, pois já temos demonstrado que todos, tanto judeus como gregos, estão debaixo do pecado, como está escrito, está usando Davi agora, não há um justo, nem sequer um, não há quem entenda, não há quem busque a Deus, todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis, não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Isso aqui, só por estar escrito aqui, deveria levar Pelágio a pensar que não há quem faça o bem, não o bem do ponto de vista humano, porque o bem que nós estamos tratando aqui é o bem do ponto de vista da essência de Deus. Eu acho que Pelágio, ou ele era muito hipócrita, ou ele era uma pessoa Bíblia, que né? tinha uma vida, assim, na perspectiva dele, para ele defender essa teoria, né, essa visão de que o indivíduo consegue viver sem pecar, ele deveria ter uma vida assim bem moralista, no ascetismo moralista. Mesmo, de conseguir viver assim, um padrão, pelo menos à luz da visão do outro, né? Uma vida assim, pô, esse rapaz é santo, esse cara é santo. Agora eu queria falar com relação à questão da universalidade do pecado, olha o problema que Adão gerou quando ele pecou. Adão se esconde da presença de Deus. O pecado faz com que o indivíduo o quê? Se afaste do Criador. Ele se esconde. Todo problema de auto, né, rejeição que a pessoa tem, da baixa autoestima, de não se aceitar, né, está ali no Éden. Ele se esconde, ele fala porque eu estava nu, ele se oculta. Olha outro problema, a mulher que tu me deste. O tempo todo, nós sempre quando confessamos, né, o nosso erro, nós colocamos ali a conjunção adversa de mais. Mas a mulher que tu, foi a mulher a que tu me deste, minha, a culpa não foi minha, ou se eu errei, eu errei porque você mesmo colocou uma mulher que me induziu a isso. Mas olha uma quarta aqui situação. A terra foi amaldiçoada. E a partir disso aí, a relação do homem com a criação, com toda a terra, passou a ser uma relação hostil. De modo que o pecado, ele é holístico, ele afeta a minha relação com Deus, comigo mesmo, com o próximo e com a natureza, porque através, né, dos abrolhos, espinhos, o homem ia extrair ali o seu sustento. Então, toda a questão da ecologia, ali, da forma, da sustentabilidade, né, que o homem deveria ter e a igreja deveria resgatar, foi afetado por causa do pecado. É bem interessante como que a gente tem ali de aprender psicologia, ecologia, tudo isso com a queda do homem. E vocês acham que texto Pelágio foi influenciado ali em relação aos méritos? Por exemplo, tem pessoas que acham que Paulo e Tiago tiveram uma controvérsia ali, né? Quando Tiago diz que sem obras, né? A fé sem obra é morta. Sem obras, que eu mostro a minha fé pelas obras. Aí você vê Paulo em Romanos dizendo que as obras de nada, né? Romanos 2, eu não sei, ali no início de Romanos que ele fala que a salvação é exatamente pela fé sem obras, pela graça independente das obras. Como é que a gente pode entender a percepção de Pelágio, a contextualização de Pelágio ali? Ele trouxe a doutrina tão forte que perpetuou aí durante anos, e os arminianos hoje têm muita influência, tem os semi-pelagianos, né? Um arminiano muito clássico, né? O arminiano, sim, que não segue realmente o que Arminio ensinou, que Arminio não ensinou o que Pelágio ensinou. Exatamente. É preciso entender que tanto o calvinismo quanto o arminianismo clássico acredita na depravação total e não acredita na permanência do livre-arbítrio no sentido de que o homem, ele sem a graça de Deus, é capaz de fazer o bem.
O que difere o calvinismo do arminianismo é a graça preveniente. E para que para o calvinismo é a graça comum que possibilita o homem fazer do bem, e para a salvação é necessário de uma graça especial. O arminiano acredita que essa graça preveniente ela é capaz não apenas de fazer com que o homem faça o bem, mas também de dizer sim ao evangelho. Então, o arminianismo clássico, sem ser esse arminianismo deturpado, e o calvinismo clássico, todo o calvinismo, na verdade, trabalha com o conceito de graça, sim. Isso é bom deixar só para poder... Foi não, pertinente que mais essa colocação. Isso, é verdade. Você usou como base um texto para falar sobre isso. Eu entendo que quando extraído de forma solitária o texto que diz que o homem não passa por tribulação que ele não possa suportar, isso pode ser uma base. Mas se você pegar toda a palavra de Deus, ela vai muito na contramão disso aí. Então, hoje a gente tem muitos argumentos para refutar isso e não vejo grandes problemas. O que o pastor Jansen colocou é o que talvez pariu na cabeça de Pelágio. É o desejo que o ser humano tem de ele mesmo acreditar que ele é possível dar conta. É capaz, ele é capaz. É a questão do Deus. Ele é suficiente para si mesmo, né? É suficiente para si mesmo. E hoje a gente vive esse hedonismo disfarçado. Nos cultos, se a gente perceber direitinho, canções, né? A nossa essência religiosa, da nossa tratativa religiosa, do nossos costumes religiosos estão convergindo para nós mesmos. Mas... os nossos louvores convergem para nós, a nossa maneira de agir converge para a gente. Eu sou a pessoa mais importante, Deus vai me dar, eu preciso, mas eu a psicologia, me devo, eu faço... A psicologia tem contribuído muito para isso. Está dissolvido muito. Dentro da nossa prática religiosa mas, hoje, mas, de forma muito, muito grave. Né? Mas por causa da psicologia. Não só por causa da psicologia, mas acho que por essa tendência nossa... adâmica, de fazer com que eu precise ser satisfeito não, a partir entendo, de todas as coisas. Eu entendo, que é o mas, princípio do pecado. Mas há 30 anos atrás você tinha um povo que dava nome ao pecado. Sim, sim. Não, a psicologia contribuiu no sentido de amenizar. Que é um eufemismo. Socializar a situação. Mas é um eufemismo, mas a essência continua a mesma. Eu preciso não, ser satisfeito. A essência eu acho pode que o abandono da suficiência das escrituras gerou uma dependência por parte de muitos teólogos, não teólogos pastores, não, de pastores, no púlpito, de teologia, usar sim, diretamente a psicologia sim. Como método de religar o ser humano, no seu sentido de não saber usar as escrituras para tratar do problema do ser humano. Sim. A psicologia não vai tratar do problema essencial não. Do ser humano, da psicose básica, a psicologia não trata. A psicologia trata tão somente daquilo que o ser humano pode fornecer para o analista apresentar. Mas o problema do ser humano, a origem do problema é o pecado. O pecado sim. Tem nome, é pecado. Sim. Transgressão da lei. E é lá a psicose básica. Usando a linguagem do Caio Fábio aqui, a psicose básica do ser humano é o pecado original. Olha aí, pronto. É verdade. Realizou com chave de ouro. E que é o que gera todos os outros pecados e toda a conturbação que a gente vive no dia de hoje. Vamos aqui então para mais um break. Depois eu quero falar sobre pecado. Vamos gastar tempo, que a gente falou pecado, transgressão. O que é transgressão? O que é pecado? E depois finalizar com a graça de Deus aí. Para você, de repente, tá aí já sentindo culpa porque tá no pecado. Mas no final, no último bloco, vai ter a graça para salvar você, pesado, viu? Né? Tá pesado. Antenados, vai para um break, um rápido intervalo. Pega o biscoito, o pão, o suco. Vai e volta já, já. Estamos de volta para o quarto e último bloco do Antenados na Geral, falando aqui sobre pecado e graça. Agora, vamos aqui definir um pouquinho sobre o que é pecado. É o último bloco agora... Não, tem mais dois blocos. É tanta coisa, tanta ideia, né? Mas vem cá, pastor. Pecado é transgressão? Pecado é errar o alvo? O que é pecado? Porque, às vezes, o Rafael falou aqui nos primeiros blocos, interessante... que há 30 anos atrás, pecado tinha nome. Tinha nome e sobrenome. Nome e sobrenome. Bermuda CPF, era pecado. Tudo. Ir para a praia era pecado. E aí, o que é pecado, afinal? O que a Bíblia fala de pecado? Para a pessoa que está aí, saber o que é pecado de fato. Você começou falando sobre a questão do pecado. Eu gosto muito de usar essa expressão, que é hamartia do grego, que significa errar o alvo. Toda vez que aquilo para o que foi criado você errou, está pecando. Porque você está tirando o conceito teleológico daquilo para que você foi estabelecido como ser. Qual é a sua identidade como ser?
um ser que foi criado para a glória de Deus. Quando você trabalha e vive para a sua própria glória, atitude adâmica, você peca, porque você errou o alvo do sentido da sua existência. A sua existência era para glorificar a Deus. Quando você viveu para si próprio, você pecou. E todos os outros pecados são a reboque desse. Não há nenhum pecado que você cometa quando você está fazendo um bem ao outro. Você não consegue cometer um pecado na direção do outro, porque você sempre comete um pecado quando você está pensando em si mesmo, na sua própria satisfação, quando você se torna o centro do seu próprio universo. Para fazer uma coisa rapidinho, para poder entender o que eu quero dizer. Quando você tem, o contrário, melhor dizendo, de você acreditar em Deus, não é você não acreditar em Deus, é você acreditar num outro Deus, você ter uma idolatria. E eu me torno idólatra de mim mesmo quando eu me satisfaço em detrimento daquilo que Deus quer que eu faça. Toda vez que eu faço essa atitude, que eu cometo essa atitude, toda vez que eu penso em mim, antes de Deus, eu estou pecando. Essa conclusão foi... 1 João, capítulo 3. O Deus está morto quando ele mata a verdadeiro significado de Deus. De repente, quando ele se torna o Deus de si mesmo. Quando ele se torna o próprio Deus, ele matou o Deus. Ele matou o Deus. E ocupou esse lugar. Ele tirou Deus do altar dele e se colocou nesse lugar. Quando ele atribui infinitude a ele. Né? A ideia do infinitude é a ideia do seguinte. Nada que existe na vida consegue suprir a necessidade, a demanda existencial do ser humano. Então, o que, na verdade, é a idolatria, que é o pecado adâmico? É quando eu atribuo infinitude ao que é finito. A capacidade de alguma coisa, de alguém, pode ser esposa, pode ser filho, pode ser família, coisas boas, mas quando você coloca aquilo ali como algo infinito, no sentido de você agiganta a importância daquilo ali na sua vida, aquilo ali se torna um ídolo, como a própria instituição religiosa. Quando um músico está cantando e por conta de algumas vaidades é afastado do seu ministério e ele se revolta, é porque aquela função dele ali era um ídolo, era um baal na vida dele. E é muito complicado que quando pode de ídolo é derrubado, a pessoa ela não chora porque chegou à consciência de que o ídolo caiu. Ela chora porque alguém quebrou aquilo que para ela trazia satisfação sem se perceber que, na verdade, aquilo ali estava usurpando o lugar de Deus, porque ele é o único. Eu lembrei até de Timothy Keller, né, falando sobre a parábola do filho pródigo ali, do teocídio, né? Do teocídio de matar Deus. Quando você exatamente... Inverte a verdade pela mentira. É o que Paulo vai me falar no primeiro. Retendo a verdade pela mentira. Eu vou falar sobre isso aí porque, para mim, um dos textos principais para falar sobre pecado e graça é o filho pródigo. Porque é muito fácil falar sobre pecado apontando o filho pródigo. O filho que foi, é fácil falar de pecado com ele. Agora fala do que ficou. Pecou em quê? Não, até nisso. Os dois estavam pecando. E os dois estavam longe da graça de Deus porque estavam longe do Pai. Só que um estava perdido dentro, outro fora da casa. Mas os dois estavam longe da graça. Não estavam conseguindo desfrutar da graça de Deus por estar longe do Pai. Um era pelagiano, um era pelagiano e o outro era agostiniano. Um era pelagiano. Um era pelagiano. Eu não tenho transgredido nenhuma das suas leis e o outro, não, Senhor, eu pequei contra os céus e contra ti, já não sou digno de chamar teu filho. Um era pelagiano e o outro era agostiniano. Agora, um texto bíblico para conceituação de pecado, que eu acho esse texto bastante pertinente, é 1 João 3, capítulo de versículo de número 4, que diz que todo aquele que pratica o pecado também transgride a lei, porque pecado é transgressão da lei. E esse termo transgressão, muitas vezes, é tratado como iniquidade. Todo aquele que pratica o pecado comete iniquidade, porque iniquidade é transgressão, porque iniquidade é transgressão da lei. Então, a gente observa exatamente esses pontos aqui, quando nós olhamos, quando Deus estabeleceu um padrão para Adão, padrão ali, um alvo para Adão. Qual era o alvo de Adão? Era Deus. De toda a árvore do jardim poderás comer livremente, mas da árvore da ciência do bem e do mal dela não comerás, porque no dia que dela comeres, certamente morrerás. Estava ali. Adão não foi impedido de comer. Ele poderia comer toda a árvore do jardim, mas daquela.
ele foi impedido de comer. Por quê? Porque aquilo ali expressaria a boa e a perfeita vontade de Deus para o ser humano. Ele poderia se inclinar e permanecer até hoje, se nós olharmos de modo hipotético. Tá? Mas Adão, ele veio pecar, escolheu definitivamente a transgressão, e tendo transgredido, ele se afastou do Criador. Ele cometeu a amartia, errou o alvo. Agora, assim, o pecado pode ser também algo cultural, porque às vezes tem cultura que determina algumas coisas de pecado, até comunidade cristã mesmo. E como é que a gente pode, se a cultura definiu como pecado, mas a Bíblia diz que não é pecado, como é que a pessoa deve lidar com essa situação dentro da comunidade cristã? É assim, baseando nesse texto que foi citado, eu entendo que pecado é não amar a Deus e não amar o próximo. Porque essa é a lei que a gente tem hoje. E ponto. Não existe nada nem acima e nem abaixo disso. É isso. E ponto. Se a gente não ama Deus e se a gente não ama o próximo, nós estamos em pecado. E aí, quando se trata de situações que são culturais, o amor ao próximo, ele passa diretamente por isso. Exatamente isso. Porque às vezes você vai ferir o próximo com algo que você pode evitar. Por exemplo, então Deus é mais ético e não moral. Assim, Nesse aspecto é uma questão muito mais de amar o outro e, pelo amor ao outro, não cometer aquela atitude que, ainda que seja legítima, eu não vou fazer para não ferir você. Paulo fala muito claramente isso quando ele fala sobre a questão de comer carne e não comer carne. Que pode ser um Corinthians, eu acho que comer carne não quer dizer nada. Ele diz, eu posso comer a carne que eu quiser, não vai me ferir. A carne é o quê? A carne não é nada. Mas, por causa da minha liberdade, eu ferir o meu irmão, para quem a consciência acha que não é legal comer a carne, então eu vou pecar. Porque tudo aquilo que não é feito por fé, é pecado. Agora, pegando esse gancho do Jansen, que é importante, que às vezes tem pessoas que têm uma ética infantil e, às vezes, acaba escravizando outras, cada ética dela. Será até que ponto reprimir quem eu para não escandalizar o próximo, eu vou reprimir quem eu sou? A sua atitude ética, mais do que ética, a sua atitude de amor em relação ao outro, ela pode fazer você descer a infantilidade ética do irmão aí, até que você consiga resgatá-lo, ensinando para ele que aqui ele pode avançar. Jesus sendo isso, Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus. Jesus faz isso nas bem-aventuranças. Ouviste o que foi dito, eu, porém, vos digo. Ele aprofunda, ao mesmo tempo que liberta. Na própria porque encarnação. Antes era só aquela fachada. Agora o teu coração precisa ser transformado. E ele trabalha isso, né? Então, na verdade, Jesus sempre ensina o seguinte: se alguém tiver que levar o prejuízo, Paulo fala isso. Aprender a sofrer o dano. Antes seja eu que sofreu o dano. Se eu tenho a capacidade de perceber que o irmão está infantil, então eu vou sofrer o dano no lugar dele, eu vou descer lá, eu vou ensinar, vou fazer o que ele precisa, até que eu possa trazê-lo isso de volta a essa maturidade. Essa a gente é a proposta precisa ir ao encontro do outro. O evangelho é Deus agindo para cruzar o abismo que nós criamos. Agora vamos pegar esse gancho aqui, a gente falou muito sobre pecado, pegando a parábola do filho pródigo, falando do irmão mais velho, do irmão pelagiano, né? Que é o irmão mais velho. Mas teve o pródigo, né, que cometeu um teocídio, matou Deus no coração, foi, gastou toda a herança e voltou, caiu em si, levantar-me e ter com meu pai, o pai correndo, abraçou o filho, entregou ali o anel. Deu-lhe um beijo no cangote. Um beijo no cangote, preparou um novilho cevado. E a graça? Vamos falar um pouquinho sobre essa graça. O que é graça? Teve um pastor amigo meu pregando que ele disse que a graça é isso que aconteceu com o pródigo voltando para a casa do pai. Ele usou até um termo bem... É ter cara de pau, é chegar a participar da festa sem merecer. O Antônio Carlos falou exatamente isso. É você participar da festa sem merecer. Isso é graça. O penetra cara de pau na festa. Não ligar para a voz do irmão mais velho. Ficar surdo a voz do irmão mais velho. O que é graça? Posso contribuir, não querendo fazer um sermão, mas Efésios capítulo 2, do verso 1 a 10, é fantástico. É fantástico tanto no seu conteúdo teológico quanto na sua estrutura, né, literária. Se você pegar o texto, né, do 1 ao 10, do verso 1 ao 4, se você pegar o texto no grego, essa expressão, ele vos deu vida, não aparece no original. Porque é uma antecipação daquilo que vai estar no verso 4 e 5. Porque Paulo, no verso 1, 2 e 3, ele procura mostrar o estado do homem sem Deus. Ele vai falar que o homem está morto e ele vai falar que o homem é escravo.
de si mesmo, desse sistema que é dominado pelo mundo, pelo diabo. Então ele pinta o cenário de um homem escravo e de um homem morto espiritualmente. Quando ele chega no verso 4 e 5, que é o coração ali do texto, ele vai mostrar, é o que é chamado na exegese de quiasmo, né? Você tem um ponto A, morto, ponto B, escravo. Aí você tem um centro, verso 4 e 5. Pela graça, pela misericórdia, pelo amor com que nos amou. O que ele faz? Aí você vai ver o verso 6 e 7. Ele te tira da morte e te dá vida. Ele te tira da escravidão e te faz assentar nas regiões celestiais. Ele antecipa faz você a tua vitória. De né, morto, ele não, só te dê, ele não só te ressuscita para você ficar sentado lá no cemitério existencial, mas ele te arrebata para as regiões celestiais. E ele vai dizer que tudo isso ele faz por quê? Por causa da graça dele. Para que no século vindouro, lá na eternidade, possamos lembrar o que ele fez por nós e vamos louvar e vamos adorar. E ele vai dizer, pela graça sois salvos, mediante a fé. Isto não vem de vós. Isto o quê? Aí vem aquelas discussões, né? O pronome isto ali não concorda nem com graça, nem com fé. É tudo. Tudo é graça de Deus. Não vem das obras. Porque se você é salvo pelas obras, vamos ver que, vamos pensar assim, se eu tenho mais dinheiro, então eu posso ser, eu tenho mais possibilidade de ser salvo porque eu posso ajudar mais. Mas Deus coloca todo mundo na mesma situação e diz que a graça de Deus, mediante a fé, é que salva o homem. Agora, salva para quê? Aí o verso 10 é tremendo, ele vai dizer o seguinte, olha, pois somos feitura, a palavra ali é a mesma palavra que nós temos para poema, do grego para o português. Ou seja, nós somos poesia de Deus, Deus nos recria como uma tela em que Jesus é um pincel e ele é o artista, é ele que está usando a nossa vida como uma bela obra. Se antes nós andávamos mortos em delitos e pecados, agora nós andamos... Nós podemos andar produzindo boas obras porque nós somos renascidos. Agora, as nossas obras são obras de alguém que nasceu de Deus e que só consegue fazê-las por causa dessa graça que nos alcançou. Maravilha. Somos olha salvos aí, diante de nós mesmos. Salvos de nós mesmos. Diante da cruz está todo mundo nivelado aqui no mesmo nível. Isso é interessante, que é a salvação pela graça. Quero ouvir também a colaboração dos três pastores. Vou precisar para um break. Depois vamos finalizar aqui com chave de ouro. Antenados vai para mais um intervalo, mas voltaremos já já. Onde Deus está, a palavra fala forte, faz o pecador se arrepender. Onde Deus está, uma simples melodia, os seus braços em um abraço, eu descansarei. Voltamos para o quarto e último bloco do Antenados na Geral. Lembrando que você é o patrimônio das Boas Novas, eu faço questão de agradecer a Deus por você. Por isso eu oro pela sua vida todos os dias quando venho gravar. Peço que Deus te abençoe, te guarde, faça resplandecer seu rosto sobre ti, tenha misericórdia de ti e que te dê a paz. Esse é o desejo do meu coração para a sua vida. Vamos lá, Rafael Brito. Vamos falando aqui sobre graça. Nilson deu aqui uma explanação de alto nível, né? Já ganhou aqui até alguns seguidores, com certeza, uns alunos aí, depois dessa. Hashtag poesia de Deus. Aquela exegese dele ali foi... É, feituras de Deus, Nilson poesia, me quadro, que escreveram aí, né? Contribui aí, Rafael, sobre o que é graça. A graça é, antes de qualquer coisa, favor imerecido. Não tô falando nenhuma. Essa é padrão. Uma novidade, né? Essa aí já tá até cuido. Esse é pra garantir. Pra garantir, né? Pra garantir. Cheguei, agora. O Tom vai dizer que é o bem prazer de Deus em fazer por nós o que nós não merecemos, né? Então, quando nós pensamos em graça, nós pensamos precisamente, e antes de qualquer coisa, no ato soberano de Deus, que pela encarnação de Cristo desceu a escadaria e nos encontrou no último degrau na nossa miserabilidade. É Deus descendo da eternidade para a história pela encarnação, encontrando o ser humano na sua miséria e incapaz de subir a escada da moralidade, da santidade, de satisfazer a vontade de Deus e se erguer por si mesmo diante dele. Então a graça é aquela que deita-se na miséria do ser humano e o ergue dela e o mantém de pé. Esse é o conceito da graça, é manter o ser humano de pé perante Deus, não pelo ser humano em si, não pela moral do ser humano, não pela conquista do ser humano, mas pelo mérito de Cristo, pela bondade de Cristo, pela misericórdia de Cristo. E tomando aqui a questão da parábola do filho pródigo, como o Rafael aqui bem mencionou, você vê a graça na postura do próprio pai. O filho vem arrependido esperando um sabão do pai. Ele já ensaiou, já pensou, já formulou a ideia e disse, pai, pequei contra os céus e contra ti.
O pai não deixou ele nem completar a frase. O pai agarrou ele, deu um beijo no cangote, chamou a galera, bota a sandália nos pés dele, eu o reconheço como filho, ele não é escravo, põe anel no seu dedo, estou restaurando a autoridade dele, põe vestes novas nele, ele está aqui na minha presença e fez uma festa. A graça é isso, é você fazer uma festa para aquele que não merece. E Deus fez uma festa, oferecer Jesus Cristo por nós, ele fez uma festa porque nós não merecíamos senão o juízo dele. Somente o juízo. E Deus nos outorgou a graça, fazendo de nós, pegando aqui o reverendo Nilson, um poema do seu amor, um poema da sua graça, que é interessante, sabe? Do pecado isso é e graça, lindo, acho que é cara. Pensamento de Agostinho, que diz que a graça foi revelada porque houve pecado, porque se não fosse pecado, não haveria graça. A gente não conheceria esse lado de Deus se não fosse pecado. Graça, só que a gente não teria essa, não dimensão. Essa dimensão de graça. O sentido da lei é exatamente esse, é aviltar o pecado para que se percebesse que o resgate é em função da graça. Interessante que quando você pega Lucas 14, o grande banquete, você vê a graça revelada de uma forma muito grande ali. Porque eu tenho o costume de dizer que se fosse eu no lugar daquele grande homem, quando o servo volta dizendo que todos os importantes que eu convidei não virão, eu pego toda aquela comida e jogo no lixo. Eu viro aquela mesa. Eu, mas aquele homem não. Aquele homem diz, minha mesa precisa ser habitada, chama quem não merece. Então assim, qual o grande problema do filho mais novo? Ele rejeitou a mesa do pai. Qual é o problema do filho mais velho? Ele também rejeitou a mesa do pai. Qual é o problema dos caras que não receberam, que não foram aquele convite? Eles rejeitaram a mesa. Por motivos nobres ou motivos... Ah, eu me casei, não posso ir. É um motivo fútil? Óbvio que não. Mas não interessa qual é o motivo. Não existe motivo que seja nobre o suficiente para não fazer a gente sentar na mesa com esse nosso Deus. E isso é graça. Independente do nosso motivo, o que é mais importante é sentar nessa mesa. Se eu mereço, se eu não mereço, se eu sou importante, se eu sou coxo, se eu sou cego, se eu sou manco, não interessa. Eu vou porque eu quero. Feliz, olha o que surgiu por causa dessa parábola. Feliz é aquele que senta na mesa do reino de Deus. Aí Jesus interrompe essa fala e diz assim, vou te contar uma história. Olha de onde vem essa história. Feliz, eu quero sentar, obrigado porque eu estou sentando nessa mesa. Se você merece, se você não merece, se você cometeu um erro, se você é certinho, não interessa, não saia dessa mesa. Muito bem, eu vou precisar finalizar aqui, tem um minutinho, mas eu queria que os irmãos, pastores, deixassem uma frase para o Brasil nesse momento. Lembrando que a graça não é barata, né? A gente está defendendo a graça. E qual a frase que você diria para o povo brasileiro agora em relação a viver uma graça consciente? O gancho da questão de Tiago e Paulo, né, precisamos que ter consciência de pecado. A igreja não tem chorado pelo pecado, não crente não tem chorado pelo pecado, mas quando a graça vem, essa graça nos dá consciência do pecado e ela nos mostra a solução para ele. E entender que a salvação é pela fé, mas não uma fé sozinha, mas uma fé que ela, essencialmente, ela é provada, evidenciada pelas obras. Maravilha! Um coração contrito e quebrantado não resistirá ao Senhor. Olha aí, obrigado pastores, obrigado Brasil, obrigado você que me vê todos os dias, 17 horas aqui na Boas Novas. Um beijo grande, até a próxima! Maravilha.